Olá, tudo em paz? Eu sou Paulo Fernando Moroves, sou especialista na terapia magnesiana. Você pai, você mãe, você já teve a observação de ver quando tua criança, 7, 8, 9, 10 anos, começa a dormir, ela trava os dentes, começa a ranger os dentes? Você já teve isso? Já teve essa possibilidade de ver isso na tua criança? Bruxismo, né? Você já viu falar disso? Quando geralmente está relacionado ao estresse, à ansiedade numa criança. E quando o adulto, com o passar do tempo, não consegue tratar isso, isso pode levar a problemas muito desgastantes ao longo do tempo. Tensão, você sente muita tensão, dor, ATM, o trigêmeo está relacionado a isso também, o nervo trigêmeo. Mas o bruxismo, quando no adulto, isso provoca desgaste do dente, provoca quebra do dente, provoca problemas de inflamação da gengiva, provoca quebra da obturação. Já vi muitos casos disso já, de pessoas ficar tão tensa ao longo do dia que quebra a obturação, quebra dente, lasca dente, gasta o dente. E tudo isso depois de um diagnóstico médico. Você vai no médico, vai no dentista, ele vai ver que tudo isso que você está tendo é o tal do bruxismo, né? Então, aonde que a terapia magnesiana está envolvida nisso? No relaxamento do teu corpo. Inconscientemente ao longo do dia você tem essa tensão, né? Tem a tensão. E o estresse te deprecia muito o magnésio. O estresse faz você perder magnésio. Fica aquele ciclo vicioso. Estresse demais, você perde magnésio. Você perdendo magnésio, você fica estressado com facilidade. Você fica irritado com facilidade. Terapia magnesiana ajuda no relaxamento, na recuperação pós-estresse. É muito importante você, pai, você mãe, começar já a usar a terapia magnesiana para criança logo cedo. É gotas, é tranquilo. É seguro, criança pode usar a partir de 2 anos de idade, pode administrar tranquilo. A literatura mostra isso, que a terapia magnesiana ajuda a relaxar. Melhora do sono, aquele sono recuperador, aquele sono REM, aquele sono que relaxa, só vai conseguir com a liberação de melatonina. Liberou melatonina, você tem um sono recuperador. E para a tua liberação de melatonina, depende de magnésio. Magnésio liberando magnésio, você consegue liberar melatonina. E o sono recuperador. Tira a tensão, toda essa tensão sai ao longo do tempo de terapia que você vai fazer com o Magnemax, tá? Então é assim, é seguro, é eficaz, é eficiente. Você vê como é que magnésio está envolvido, né? Quarto mineral mais importante dentro do teu corpo, segundo mineral mais importante dentro da tua célula, e a falta dele bagunça tudo. Então vamos mostrar para as pessoas que a terapia magnesiana ajuda, tá? Magnésio é gotas, é fácil de administrar, criança aceita com facilidade, pode colocar no suco, na água, no chá, toma ao longo do dia, estimulando a sua hidratação. E a gente faz isso, a gente está preocupado em resolver o teu problema, tá bom? Gostou do vídeo? Compartilha com as pessoas que você conhece que tem bruxismo, que relataram para você. É muito importante a gente passar isso, mostrar para eles que a terapia magnesiana ajuda nisso, tá bom? Eu sou Paulo Fernando Moroves, sou especialista na terapia magnesiana. E Magnemax é isso, trazer para você respostas para uma vida melhor.